Te orçamento retificativo e a uma foco no Parlamento Nacional ne. Se fi governo ne hateten, qualidade de construção, infraestrutura e nação ne precisa reorganiza, no tem que criminaliza entidades sira nebe envolve e a construção nebe la e a qualidade. Governo halo esforço tomak para que hal mudança ruma e tenha lei a provisionamento no contrato sira. Situação de desastre natural tinha rua tudo malo, ne folição boa baita. Primeiro, uma kita tem que organizar andi aklio. Segundo, kita tem que exigente bai tene an rasi. Responsabiliza tene an bai tene atos outro nivel lor consequência bai tene cidadão ansir, no bai tene nação rasi. Se tu irmã kita tem que criminaliza tene técnico sira. Tanto técnico ou se obras públicas ou se ADN no ida ne bede te envolve a construção e infraestruturas aí tene nação, não inclui be empresário sira. Se ita karak serio ba itene ano serio ba maselo. Porque ita la vele simo que ita la vele justifica ba ora se ko orienta itenia comportamento ba situação ida que tina rua tolo tutir malo ne e principe tolo. Primeiro uma concentra le itene atenção ba resultado e menos ba processos. Segundo uma que ita concentra le ba ema do que ba burocracia. Terceiro, mas ita tem que preparar uma mudança, sira. Primeiro-ministro explica, governo halo esforço tomak atu halo mudança ba lei aprovisionamento e a contrato, sira, tamba situação desastre natural nebe acontece e a tinang rua tu itur malu ne, folisão bot ba entidade hot-hotu e a nação ne atu organizaan, hodia kliu, exigente ba nia an rasik no responsabiliza atu sira nebe entidade sira ne halo, hodi lori nia konsekuensi ba cidadão sira no nação ne sai vítima. Além de ne, governo mos preparaan nona e a proposta lei orçamento gestão financeira nebe bele ajuda adaptaan e a ambiente e da nebe constante, hodi responde ba desafio fong. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.